O IAD tem participado de uma forma muito intensa em valorização do squash através do nosso diretor de tênis, Dr. Cláudio Ramos, e queremos mostrar ao Brasil que em Brasília se pratica o que há de melhor no esporte. Mais uma vez, o Yacht Club se sente honrado com a presença de todos para esse mais torneio de squash. Foi um sucesso, contou com a participação de 70 squashistas só do Yacht Club e diversos squashistas da cidade. Para nós é um grande orgulho participar do crescimento do esporte na cidade e demonstrar que Brasília é muito mais que só política. E o Yacht Club vem contribuindo de forma incisiva para o desenvolvimento do esporte. Brasília, ele já tem uma pequena tradição de squash, mas o Yacht Club, que é o principal clube social de Brasília, ele não tinha nenhuma referência desse esporte. Então a gente começou a desenvolver um trabalho junto com patrocinadores para que a gente pudesse trazer esse esporte para cá, ter um professor de alta qualidade e que despertasse o interesse dos sócios para que eles pudessem fazer esse esporte aqui. É muito difícil você conseguir uma empresa que esteja disposta a patrocinar qualquer tipo de evento, qualquer tipo de esporte. Para o esporte, principalmente esporte que não é um esporte de massa, é muito importante você ter o apoio, qualquer que seja. Então a gente está trabalhando em cima disso. Eu sou representante da Alfa Seguradora e a gente está trabalhando para que a Alfa mantenha esse apoio, que é muito importante. E como um esporte que é considerado dos mais saudáveis, eu acho que é o mais importante é despertar a atenção das pessoas para esse esporte. O squash está crescendo exatamente por causa disso, porque as pessoas que trabalham com esporte estão ajudando o esporte a crescer. E parabenizar também o Diego, o Rafael, o pessoal da federação aí que fizeram um trabalho excelente. O campeonato teve a cobertura aí do cobertura.com, transmitindo os jogos ao vivo, bem bacana. Os jogos bem disputados, bastante gente no evento, todo dia com mais de 200 pessoas aqui no Yacht Club. Uma rotatividade muito grande. Um espaço bem legal, aconchegante. E é isso aí. Para o Squash Brasília, é realmente de grande importância um evento desse tamanho. Do ano passado para cá, a gente conseguiu dobrar o número de atletas. De em torno de 80 do ano passado, a gente passou para 140 atletas esse ano. Realmente o squash Brasília vem crescendo a cada ano e um torneio como esse ele consolida cada vez mais o squash no calendário do esportivo brasiliense e, claro, brasileiro. A gente está tentando desenvolver bem a modalidade aqui em Brasília, não que seja novo, já é um esporte já bem antigo aqui, já tem uma certa tradição, só que assim, eventos de porte médio ou até porte grande, a gente não conseguiu fazer ainda. A MDO, que é uma das maiores academias do Brasil, está conseguindo trazer grandes eventos para cá. Nós do IAT aqui, que temos 3 quadras há mais ou menos 3 anos, estamos começando também com bons eventos, seletiva de Pan-Americano, esse próprio quarto Yacht Club Open Squash, que foi o primeiro torneio transmitido ao vivo do Brasil. Então assim, a gente está tentando enriquecer a modalidade, que em primeiro lugar, antes de eu fazer um evento de transmissão ao vivo ou pensando na o quanto vai arrumar de patrocínio ou não, eu vivo o meu esporte, eu sou apaixonado pelo squash. Então eu estou fazendo isso porque eu quero que minha modalidade seja popular, eu quero que minha modalidade, todo mundo jogue meu esporte, e é isso. O Yacht Club,
dando maior força, maior suporte, acreditando no esporte. Então isso é meu carro-chefe, é o Yacht Clube, que está sempre em primeiro lugar, apoiando bem mesmo. A diretoria do clube está dando total suporte. Acreditam mesmo que o esporte vai ser desenvolvido aqui dentro. A Ponto com Saúde, que foi um dos nossos principais patrocinadores, também acreditou, deu uma baita força para que a gente pudesse realizar esse evento. Eu não posso deixar de lado o Júlio Cazola, que é o representante da Alfa Seguradora, que é um cara que ele vestiu a camisa comigo aqui do clube desde que eu entrei aqui há 3 anos atrás. Ele vestiu a camisa e ele patrocina todos os torneios que tem de squash aqui no Yacht. Se a gente não arruma um patrocínio, ele fala, faz que eu arrumo. Então é um cara assim, ele usa a Alfa porque é a empresa que ele representa. Mas quem realmente arruma, eu não posso deixar de falar, é o Júlio Cazola, que é um cara fortíssimo aqui dentro. Tem a Tecnifibre, que é a marca de raquetes, que domina o mercado nacional. E está chegando assim, a ser, se não for o primeiro, é o segundo internacional. Então assim, me dando muita raquete para eu sortear para os participantes. É o meu patrocínio de material. Me dá brindes para distribuir durante os eventos. Então assim, a Tecnifibre. Eu queria agradecer também a Seguro Viagem Mafre, que também sempre apoia os nossos eventos, e a TN Tênis, que deu alguns materiais, Federação Brasileira de Squash, que não pode ficar de fora, que está fazendo um excelente trabalho esse ano aí. O presidente é o Rafael Sardá. O squash esse ano assim, está super organizado. Música.